amigas e amigas, espero que esteja tudo bem com vocês, porque estávamos indo bem, graças a Deus. Hoje são 3 de agosto, eu faço 47 anos de casada, portanto, hoje é o meu aniversário do meu marido, 47 anos de casada. Casei em 1977, eu já temperei, eu vou fazer um grande churrasco aqui, com a família e amigos. Eu podia ir para o restaurante, não é? Sou com a família mais chegada, mas os meus filhos preferiram fazer aqui um barbecue para estarem todos em família, com amigos, amigas. Então é isso que eu vou fazer hoje. Já temperei frango, temperei costeletas, que é entrecosto, aqui chama entrecosto. Já fiz brownies, eu vou fazer agora margaridas, porque a minha nora, ela adora margaridas. Já tenho isso tudo aqui no meu canal, se quiserem procurar, é só procurar o nome da receita e por sabores Açores Leonor Santos, vai aparecer. Também vou fazer salada de batata, a minha nora está fazendo um macarrão com queijo, mas é uma maneira diferente. O meu filho diz que é muito bom. A minha filha vai fazer também chocolate chip cookies, porque todos adoram os chocolate chip cookies dela. Ok, para as margaridas tenho aqui 300 gramas de farinha de trigo e uma colher de sopa de fermento royal. Aqui tem 800 gramas, que vão ser 4 copos de açúcar. E pus uma pitada de sal. Tem 125 gramas de manteiga de vaca derretida. Tem 4 ovos. E Turkey Sand, 750 ml de leite. Tem que ser morno. Aqui é a farinha. E o fermento. Deve juntar a manteiga, 125 gramas, que é metade de um copo. Vou juntar a manteiga. Eu não tenho muito tempo de estar gravando, mas eu vou gravar sempre algumas partes para mostrar a vocês, que eu sei que gostem de ver. Agora aqui eu vou juntar um pouco de açúcar, mas já disse, são 800 gramas. Um ovo. E um pouco de leite. Leite morno. Não pode ser feito no cozinha elétrica. Na batedeira. Tem que ser assim à mão. Pode ser com uma pazinha de madeira. Ou com arão. Vou juntar mais uma parte do açúcar, mais um ovo e um pouco de leite. E eu vou continuar a fazer os dois ovos com leite e com açúcar da mesma maneira. Já tenho aqui a receita no canal. Eu vou misturar depois o frango e a costeleta temperada. Também tenho aqui que me tempere as minhas carnes para fazer churrasco. Também tenho aqui. Eu vou continuar a fazer mostro. Pronto, já misturei tudo.
Agora vou forrar o tabuleiro com o papel vegetal. E vou levar ao forno nos 350 durante 45 minutos. Depois, se quiserem ver a receita toda completa, como é fácil, podem aqui ver o canal e procurar Margaridas Sabores Açores. Essa é uma receita que foi uma amiga que me deu. Ela faz essas margaridas lindíssimas. Pronto. Tenho aqui o tabuleiro forrado. E agora eu vou pôr aqui a massa. Agora vou levar ao forno, como eu já disse, nos 180, no estrangeiro 350, durante 45 minutos. Depois de pronto, eu mostro. Tem que se aquecer o forno antes de levar ao forno o bolo. Temos que aquecer o forno. Eu tirei agora as margaridas de forno. Quando saírem de forno, eu pus uma toalha aqui no mesão e virei a pana aqui. Agora vou cortar. Tenho aqui as batatas prontas a ir ao forno, batatas com chouriço. Também tenho aqui no canal. Eu só vou pôr aqui por cima um pouco de banha de porco, uns bocadinhos, e depois de pronto eu mostro. Estás fazendo? Eu vi de mim, se calhar vou se falhança. Onde é que são os sortes que já estiverem fazendo aqui, ó? O macarrão, não? Acho que tem que dar no macarrão com queijo, mas é uma receita nova. Diz que é muito, muito bom. Aqui estão a salada de milho. Também leva carne moída, carne de hambúrguer. Parece ser muito, muito boa. E ali o que é que tem naquele tabuleiro? Ah, baked beans. Hum? Baked beans. Ah, oh, the baked beans, yeah. Ok. Ah, compramos na loja americana. Já está pronto, vocês estão adiantadas. Ah? Vocês estão adiantadas. Eu vou fazer agora a salada de repolho. Eu tenho o chouriço com... as batatas com chouriço no forno. E vou preparar bater a salada. A salada de batata. É, o feijão está pronto aí ao forno. A minha nora está lá que fez. Está aqui ao forno cá para secar. Ah, ela fez meatballs, não é? Minha filha fez meatballs. Os seus portugueses favoritos estão apenas a alguns minutos de distância. O restaurante Ibar Açoriano serve um autêntico sabor de Portugal, mesmo no seu quintal. Entre e experimente um dos nossos favoritos do Velho Mundo ou expanda os seus horizontes com algo novo. Seja qual for o seu gosto, o restaurante Ibar Açoriano tem algo para toda a família. Restaurante Ibar Açoriano. Pode saborear as ilhas daqui. Propriedade e operada pela Braga Management. As batatas com chouriço está pronto. Minha filha está fazendo o dip de atum. Olá. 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 Para comer com aquelas torrinhas pequeninas de consola. Aqui eu tenho a salada de batata que eu estou preparando. Aqui está os chocolate chip cookies que ela está fazendo. Estão mais no forno. Estive fazendo um pouco de arroz também para acompanhar.
Tá bom. Estou já principiando a fazer o barbecue. Tenho aqui o entrecosto. Esqueci-me de misturar o entrecosto temperado. It's zoomed in. Go over there. Why is it so zoomed in? Zoom it out. It doesn't zoom out. There you go. Okay. Está chegando. Estou rodeando agora os petinhos da frango. Aqui as comidas. Uma saladinha de milho com carne de alberca. Salada. Salada de coco. Salada de batata. Estou ali bem tudo. Macarrão que a minha nora fez. Batatas com chouriço, espetinhos. Esses têm o barbecue sauce, aqueles não têm. Os meatballs. Ah, tem feijão aqui com bacon. Porque é tá tudo bom. Presta. How is the fish? You have to look here, look. Tá bem. O que é que tu queres comer? O que é que estás pegando comigo? Eu quero fanhas comer, mas primeiro dá para eu colocar. Está só hora de queimar. Let's. Onde vai? Cash came sent, vou negar-me sentar. Não podes comer? Ainda não. Vou comer devagar, já. Os meus brownies. São muito, muito bons. Tenho aqui as minhas margaridas. Elas ficaram tão bem. Com lágrimas.